Eita, tá cagado com não, gente, da basquete. A mãe não é rica, diz estou assim, não é? Tu é que não, guaza? Ah, mas tu é não, mas tu é não. Mas também não imaginei que tinha ganhado, não é? Ah, mas não, também não. Mas também não ainda que já.